Olá, bom dia a todos. Hoje estou num momento especial. Quem não me conhece ainda, meu nome é Cíntia Sena. Quero falar com vocês. O que vocês acham? Café. Vilão ou mocinho? Se a gente for analisar, o café, ele é muito utilizado aí nos exemplos de como economizar ou onde a gente está gastando o nosso dinheiro. Mas eu trago uma reflexão para vocês. Na verdade, não é o café o vilão aí da nossa economia, dos nossos gastos. Mas como que a gente pode transformar, às vezes, esse gasto com o café diário, para quem tem esse hábito, ou com qualquer outro gasto que a gente tem em nossa rotina, que já virou piloto automático, e muitas vezes não temos noção de quanto isso realmente impacta em nosso orçamento. A questão não é deixar de consumir aquilo que te faz bem, aquilo que você gosta, mas, às vezes, buscar alternativas. Então, para o café, por exemplo, hoje eu resolvi tomar aqui numa cafeteria, café gostosinho, buscado até um cappuccino. Mas você pode tomar na empresa, você pode tomar em casa. Então você pode se adequar e adaptar. E aí, para você entender o impacto disso no seu orçamento, é, por exemplo, se um café custa aí uns 5 reais, você gastará por mês 150 reais. O que vai corresponder aí durante 5 anos, religiosamente, você gastando esse valor? O valor total de R$13.780,91. Isso mesmo, já aplicado aí ao rendimento mais ou menos de 0,8% ao mês. É possível. Ou ainda, vamos ampliar um pouquinho, 10 anos, R$44.000. 20 anos, 230. Isso mesmo. Então, o que eu quero deixar de alerta para vocês é não deixar de consumir, não deixar de se saciar com aquilo que você gosta, mas lá depois que você fizer o diagnóstico, olhar o quanto que isso impacta no seu orçamento e fazer escolhas. Tudo bem com vocês? Um belo café da manhã. Curta o vídeo, compartilhe, deixe seu comentário. Um beijo. Tchau, tchau.